Death match. E aí, galerinha, vamos lá para mais uma partida. Agora vamos ver esse Shark aqui, aproveitar que ele tá desbloqueado. Dá uma raiva isso. Que bosta. Olha, que é isso? Nem acabei de nascer, velho. Mas que porra, velho! Cara chato! Mas que porra, mano.
As mira perfeita que é foda. Que porra é essa, velho? Olha que cara ladrão, mano. O cara tá roubado demais, velho. Ó, dá uma raiva isso, velho. Cara, filho da puta, que roubado, mano. Snipe não dá pra competir, não. Qual é, mano? Ô, bom. Gostoso. Ah, não. O cara vai ressuscitar. Ajuda. Ah, o cara não veio me ajudar. Lagando, né? Aí vocês ganham, né, meu jovem? Lagando, vocês ganham mesmo. Sem dó.
rifle de assalto. É, o único pessoa que tem rifle aqui é só a senhorita aqui. Ia ser roubado. Tem uma outra. Essa aqui, ó. Eu queria ver uma coisa. Ah, então é por isso. Se a gente toma um tiro de sniper, a gente morre. É. Coisa linda. Top, hein? Deathmatch. Deixa eu ver qual outra arma que ele tem. Ah, 12, não. Muito fã de 12, não. É, galera, depois que teve essa atualização, parece que tá dando umas lagadas. Foi depois dessa atualização aí, eu achei que era minha net, mas infelizmente não é minha net. Ai, ai, tá vendo? Get up. Get me up.
Deploying lethal. Oh, arma. Tira muito pra rodar. Aí. E dá ela, não que eu gostei pegar a snipe. Da mãe. Let's go, get up. Where are they? Hey, help me out. Halfway. Ah, o lag aí, tá vendo? Fica lento pra mirar. On your feet. Thanks. Nem nada, cambaieiro. Ela é lenta, tá vendo? Acho que vou ter que mexer na sensibilidade aqui, porque. Oleg. Spotted.
nearing victory. Engraçado que eu acerto os caras, mas não arranca o sangue todo, igual os caras fazem com a gente no hit kill. Olha os caras lagados aí. Tá vendo como é que os caras ficam lagados? Tá lagadinhos, hein? Quanto que eu matei? Não, fiquei em último ainda? Até porque isso conta mais que pelo dinheiro, né? Não pela... Deathmatch. Deathmatch. Uma saideira, né? Bom, como eu tava dizendo, galerinha, depois de uma certa atualização que fizeram aí, ficou um pouco lagado, né? Tá bem lagadinho. Yeah.
play it real smooth. Good. Appreciate you, bro. You, I like. Eliminate the enemy to win. Oh. Assistance required. Ah, foi sacanagem isso aí, velho. Olha aí, velho. Cara, filha da puta. Ah, merda, ladrão. Cretino. Cara cretino. Engraçado, quando é a gente, eles dão um tiro de 12 e a gente kill, né? É sempre assim. Meio comprada é foda. Isso que é. Eu não tô vendo. As lagadinhas que ferra a gente, olha. Ô, velho, eu atirei, mano. Pelo amor de Deus, eu atirei. Ah, velho, é sacanagem. Eu atirei na bagaça do trem. Ó, velho. Os caras só jogam na base da sacanagem, viu? Só na sacanagem. Eu não sou muito chegado com 12, então. O que eu tô fazendo? Amei. É difícil, os caras roubando é difícil. Olha aí, cara. Pô, a gente não tem tempo nem pegar a arma aí. Pô, os caras não deixam, velho. Ah. Very nice. Tentando pegar a arma aqui, mas os caras não deixou pegar a arma de jeito maneiro.
enemies halfway to victory. Oh, carniça de 12. Eu não gosto de 12, ué. Ué. Pô, esse cara tá roubando com força, velho. Olha aí. Normal, não é normal não, velho. Já não. Olha aí. Véio, não é normal não, velho. Não é normal. Tá usando hack nesse aí. Aqui purinho. Não é normal não, velho. Não existe não, velho. Olha como é que esse cara tá roubando desse jeito. Missa de 12. Wah, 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 wah.
Bom, isso aí, galerinha. Espero que tenham gostado ou não. Deixa um tapa no like. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Kuturo Hitogiri Senki. Falou. Até mais. Fui. Deathmatch. I'll take point. Follow me. I hope it is a good fight. Very nice. Eliminate the enemy to win.
halfway to victory. To me, quickly! Requesting aid! Need a hand here! Jackal will remember this. Help me out. Now! Let's see how they have this. Go here. Enemy spotted. On your feet. I'm up. Nearing victory. Need a hand. Nearing victory. Let's cut our losses and get out of here.